Olá, meus amigos, eu tudo bem? Meus amores, se vocês querem ajudar esse canal, se inscreve nesse canal, deixa seu like e faça algum comentário. Quer ajudar ainda mais? Chave Pix fixada aqui embaixo, juntamente com o WhatsApp de vendas. Chave Pix para que vocês possam fazer qualquer contribuição para o canal e o WhatsApp de vendas para que vocês possam comprar plantas e produtos dos Wonderhides. Meus amores, até que enfim o outono deu o ar da graça. No ano passado, no mês de abril, no mês de abril já estava fazendo frio estava um clima muito gostoso, um friozinho gostoso. Esse ano, agora, em maio, na primeira semana de maio, <coughs> desculpa, amores, que está uma chuva gostosa, uma garoa, e um friozinho a qual muitas orquídeas adoram esse momento especial para florescer. Muitas celógenes florindo e se preparando para florescer, dendróbio e sibídio. Então, eu vou ter muita coisa florida. Como eu estou viajando hoje para a casa da minha mãe, em Governador Valadares, para passar o fim de semana com ela, devido ao dia das mães, eu imaginei que a minha celular em Rucusene ainda estaria com botões fechados, mas eu tive que molhar tudo hoje, já que eu vou ficar uns dias fora, e, para minha surpresa, ela estava desabrochada. Essa de Rucusene é uma das celógenes mais bonitas que existe. Gente, é babado, é correria e é confusão. Essa ceiológine é em forma de cascata, né, essas flores pendentes, é incrível como o cacho, ele fica bem pendente, como se fosse uma cortina e traz uma beleza única para essa planta. Essa planta eu comprei em, quando eu morava em Governador Valadares ainda e era um sonho ter essa planta só que é uma planta sempre muito cara e na época eu paguei 250 reais em dois ou três pseudobugos e realmente é uma planta bem cara e hoje eu tenho o prazer de ter essa planta. Já coloquei a venda mudas pequenas <coughs> para quem quiser, eu ainda tenho algumas mudas de Ceologenes Ruxenia venda mudas pequenas para florescer com dois anos. Tenho também a Ceologene Pulverula, que é uma Ceologene... De flores pendentes, só que de cor mais forte, mais carregada, uma outra espécie. E tem uma Odoarde também, que é outra celogene pendente, de flores cor laranja, fantástica. Celógene é um gênero que eu amo, assim como Cibídeo, eu sempre quis cultivar várias espécies de celogene. Só que em Governador Valadares não dava por causa do calor. Aqui, devido à altitude, ao clima mais ameno e ao inverno mais é, rigoroso, essas plantas se dão muito bem e me proporciona essa alegria. Meus amores, dicas de cultivo de orquídeas é com Deus Vando Orquídeas com Francisco Deus Wando. Então, aqui a gente mostra o resultado do nosso cultivo. Ao mesmo lance da planta, ela estava num vaso e já é a terceira vez que eu tive que fazer o replante. Aí eu apelei. Eu fui nessas lojas de 1.99 que vende bacias de plástico e vasos, achei esse vaso de boca larga, pronto. Replantei ela agora no final do ano, se não me engano, e olha só o espaço que eu proporcionei para essa planta crescer e se desenvolver. Então, eu estou tendo essa, essa questão do desenvolvimento das minhas orquídeas em excesso, exatamente por causa da adubação que eu tenho oferecida para elas. Todas as plantas em vasos, vocês podem notar que tem explodido em brotação e floração, como eu havia mostrado a minha cattleya Persevaliana, tipo no vídeo passado. Tá bom? Deixa o like, tem mais vezes. Então, meus amores, mostrar para vocês a mudinha da celógene Ruxene, que é a que eu mostrei no, agora anteriormente. As mudinhas já desenvolvendo, dois anos para florescer, 60 reais. Eu só tenho três unidades disponível, tá? E a celógeno Odoarde. O é de cachos de flores mais alaranjadas e pendentes. E a do lado de lá eu esqueci de pegar para mostrar a celógeno pulverula, que é de cachos pendentes também. Meus amores, vamos falar sobre Hibridação. O que acontece? Durante muito tempo eu sempre fiz híbridos pensando no contexto de plantas mais exóticas, chamativas, etc., e também híbridos aleatórios, simplesmente pelo prazer de fazer híbridos. Agora eu, eu tenho uma, uma perspectiva, uma visão de híbridos que vão impressionar. Vou dar um, vou dar um exemplo para vocês. Essa daqui é uma Cattleya Esther é, Trilabelo, certo? Então é uma planta muito bonita híbrido primário entre catlea máxima e catlea herizoniana, e o que eu pensei, vou colocar polinhas de catlea metistoglossa. Mas por que, Francisco? Para manter a tonalidade do rosa, talvez passar alguma pigmentação da catlea metistoglossa, marcar o labelo por causa dos lóbulos da catlea metistoglossa, e favorecer o buquê, ou seja, que a planta permaneça... Produzindo uma grande quantidade de flores. Esse híbrido aqui está com seis flores. Isso é mais típico da cateleia horizoniana, que produz uma quantidade maior de flores. Às, às vezes, né? Ou fica equilibrada juntamente com a cateleia máxima. O normal é cinco flores, quatro flores, ok? Mas esse exemplar em específico caprichou na floração. E como a catleia ametistoglossa costuma produzir oito, dez flores, ou até mais pela haste floral é interessante fazer um híbrido de buquê e de floração carregada, tá? Então agora a partir de agora eu estou tentando é, visualizar essa perspectiva de comércio, né? De é, plantas muito floríferas, plantas que possam ser registradas, né? Não ficar usando híbridos que não têm nidificação, híbridos que ainda não foram registrados e etc. Aqui eu também quando eu voltar eu vou estar mostrando melhor para você essa Epicatleia assim a jade, meus amores, essa planta era um presente que eu havia dado para minha amiga, minha melhor amiga Marie Corniglion, de Governador Valadares, e a planta ela foi atrofiando, atrofiando, atrofiando lá na casa dela em Valadares. Aí eu vim embora para cá e ela falou assim: é, "Francisco, eu vou te devolver a planta porque eu estou com medo dela morrer". E realmente a planta chegou toda estropiada, toda escangalhada. Aí eu replantei e comecei a cuidar dela. Ela se recuperou, floresceu ano passado e esse ano, gente, meu adubo é babado, correria de confusão, né? Usando o adubo, olha só, duas frentes, floração fantástica. Olha só que delícia. Vai ficar mais bonita quando essa planta estiver toda florida, toda desabrochada, toda aberta. Isso eu estarei mostrando para vocês também. É uma planta também promissora para hibridação. Eu gosto muito de plantas brancas com verdes. Com essa tonalidade, de repente, a gente pode trabalhar em cima dessa planta também. Beijos! Então, meus amores, molhei todas as minhas plantas. Vou viajar, então, já deixei tudo molhadinho. É de manhã agora, é quase 11 horas. Então, está chovendo lá fora, está serenando. Então, nessa época de frio, o importante é que você molhe suas plantas mais cedo possível para dar tempo da, das plantas escorrerem né secar e as que as plantas não sofram tanto com o frio da noite aqui faz muito frio à noite então se eu deixar para molhar à tarde eu posso ter problemas com as minhas plantas queimar folha queimar raiz até mesmo matar a orquídea porque a água gelada né é o, o frio e o gelo e a água gelada ela tem é, a mesma característica agressiva que o calor e a, a o excesso de calor, né? Queima, queima as plantas, queima o tecido vegetal, provocando queimaduras nas plantas. Então, nessa época de outono, já transitando para o inverno, tem que tomar cuidado com é, as regras. Não molhem é, na parte da tarde para a noite. A não ser que na sua cidade seja um lugar quente, um lugar que, que não tenha problema, tá bom? Fica a dica. Bezos. Então, meus amores, essa braçávula nodosa, ela estourou em floração há uns meses atrás, inclusive teve até polinização natural, não fui eu que fiz. E as novas frentes, olha só que coisa mais maravilhosa, as novas frentes florescendo. Então, ah, aproveitando é, esse gancho aqui da floração da braçávula a... nodosa, falar para vocês assim que algumas plantas estão florescendo com antecedência ou florescendo fora de época. As mudanças climáticas, inclusive, a gente pode perceber que ah, ah, o frio esse ano ele demorou um pouco mais chegar na, na nossa região e em alguns lugares. Então a gente percebe que as mudanças climáticas estão fazendo com que as orquídeas também fiquem perturbadas com relação à floração. Então é muita coisa antecipou. Tem cattleya nobilio ali, ó, aquela rosinha lá em cima. A male florida agora totalmente fora de época, porque a floração dela é no mês de agosto, tá? E a gente está tendo essas, esses distúrbios de floração relacionados às orquídeas. Isso tudo é devido às mudanças climáticas. Meus amores, acabei de retirar da bandeja. Primeiro, eu queria mostrar para vocês a eficiência do uso de plug no plantio de bebês de orquídeas. Isso daqui é um híbrido que eu fiz entre um cruzamento feito pelo meu irmão Reginaldo Vasconcelos. Catelé Forrobese com Rolf sangela uh, Pifisteri e eu cruzei com a Rolf Massangela Lambari, que é o resultado de um cruzamento primário que eu fiz entre Catelé Lodigese e Rolf Massangela Crispata. As plantas estão muito saudáveis, inclusive tem uma lá na, lá na bandeja com espata e eu espero ver floração em breve. Aqui eu já preparei os vasos, furei com a faca mesmo, é uma gambiarra, né? um serviço muito mal feito. Aqui já tem o substrato preparado, grita zero, com casca de pinos, macadâmia e carvão. E logo depois vão receber o meu adubo. Espero ver floração em breve dessas belezinhas.